Algum tempo atrás, eu comecei a ter dores de estômago. E aí comecei, né, nas fezes tinha sangue e tudo mais. Falaram para mim que era colite ulcerativa. Depois falaram para mim, não, não é colite ulcerativa, a gente não sabe o que que é, e faz endoscopia e faz gastro e tudo mais. E aí quando eu comecei a utilizar os óleos essenciais, eu pensava que o que eu tinha era grave demais, né? Sabe, quem é que nunca pensou? Quem é que já falou para vocês assim, não, mas meu problema ele é grave demais, olhinho assim não funciona, eu tomo remédio tarja preta. E aí eu fui diagnosticado com doença de Crohn. E faz com que tenha feridas, né? Desde a boca até o ânus. Então, todo o seu trato digestivo, ele pode produzir essas feridas. Eu comia e aí eu tinha restrições de glúten, lactose, óleo, açúcar. Tudo isso me trazia diarreia, né? Até que chegou num momento onde eu fiquei 25 dias com diarreia. Fui internada, tava magra, magra, magra. E era assim, ó, tramal na veia, queimaram minhas vezes ficavam roxas, eu fiquei cheirando remédio e eu tomava mesalazina, que é um remédio extremamente caro, que tirava a minha dor, mas eu não tava melhorando. E aí eu decidi mudar tudo. Falei, não, chega de tomar esse mundo de remédio, eu já conheço os óleos essenciais, vou começar a usar os óleos essenciais ao meu favor. O meu problema é digestivo? Ótimo, fiz uma desintoxicação com limão, porque eu já tava fedendo o remédio, literalmente. Ninguém sabia como resolver o meu problema. Eu não podia comer nada, eu tava o tempo todo infeliz, porque, gente, nós somos seres sociáveis. Sentava para comer, todo mundo comendo lá, arroz, feijão, não sei o que lá, e eu não podia. Então, eu falei, então tá, se a minha questão é digestiva, vamos lá. A gente fez uma desintoxicação. Depois eu comecei a utilizar esse óleo essencial aqui, o nosso omeprazol natural. O Zengeste é um mix de óleos essenciais para o sistema digestivo. Ele tem erva doce, tem cominho, ele ajuda o nosso sistema digestivo a ficar equilibrado. Se você tem o intestino solto, ele vai ajudar a prender, se tem preso, ele vai ajudar a soltar, se você tem problemas digestivos, ele vai funcionar como um gastroprotetor. E eu comecei a tomar duas gotinhas de Zengeste antes de cada refeição. Se eu fosse comer glúten, se eu não fosse comer glúten, eu tomava Zengeste, porque não é o equilibrador do sistema digestivo? Minha questão era no sistema digestivo. E aí, anota essa dica aqui. Muitas vezes você usa um óleo essencial pela função orgânica dele. Ah, ele é digestivo. Mas às vezes, assim como a doença de Crohn, ela não é emocional. Então, às vezes, a sua dificuldade é digerir uma emoção. Às vezes, você não está conseguindo digerir o que as pessoas falam para você. Às vezes você não está conseguindo digerir a opinião do seu patrão em relação a você, a opinião das pessoas em relação a você, ou algo que você ouviu de alguém muito querido que te machucou e você não está conseguindo digerir essa emoção. E aí ela se torna uma doença física no seu corpo. Então, por isso é importante a gente aprender a ouvir o nosso corpo, porque as nossas emoções falam e se a gente não ouve, vira sintoma no nosso corpo. Então eu comecei a utilizar esse mix Zengeste, que é para questões digestivas, né? Para quem tem gastrite, para quem tem queimação, refluxo. Ele é o nosso omeprazol natural. Então, gente, o Zengeste, ele foi o óleo essencial que literalmente salvou a minha vida. Hoje eu tenho um estilo de vida completamente natural. Eu usei ele durante 6 meses e depois voltei para fazer o acompanhamento quando eu saí do hospital. E quando fizeram a endoscopia, a colonoscopia, falaram, olha, as feridas estavam aqui, tinham duas feridas. As feridas se fecharam. Então, sabe o que a gente acha? Que você recebeu um diagnóstico errado. Eu falei, como é que é? Não, não, porque você sarou tão rápido que essa doença ela é autoimune, ela não sara assim. Você tem que conviver com ela pro resto da vida. Quem sabe daqui um pouco tirar um pedaço do intestino. Se sarou tão rápido, se você ficou bem, é porque te deram um diagnóstico errado. Então, provavelmente você não tinha doença de Crohn, não. Você devia ter alguma outra coisa. Eu passei 2 anos sofrendo com isso. E aí falaram que, porque eu melhorei muito rápido, a questão era que o meu diagnóstico estava errado, não foi o óleo que fez efeito, entendeu? Então, eu sei, só eu sei o que é poder comer hoje um pedaço de pizza, sair com meu marido aqui em Buenos Aires, que tem croissant em todo lugar, poder pedir um croissant com doce de leite, comer. Eu sei que sabedoria para mim é evitar esse tipo de coisa. Mas eu posso, quando eu quero, eu pingo duas gotinhas, como meu croissant e não vou ficar 25 dias com diarreia. Então, assim, pra mim, que tinha que me entupir de. Era um remédio para antes da comida, um remédio para depois da comida para me fazer ir no banheiro, outro remédio para fazer segurar o intestino. Então, usem o Zengeste. Ele é um óleo essencial que realmente salva quem tem questões digestivas. Foi o óleo essencial que me salvou e é até hoje o meu óleo essencial favorito.